TCP, ou Transmission Control Protocol, é um dos principais alicerces da internet, ao lado do IP, HTTP, NAT e outros. Tanto o UDP quanto o TCP se encaixam como camada 4 no modelo OSI, ou camada de transporte. São eles que levam os dados de um lado ao outro. Antes de qualquer envio acontecer, o remetente e o destinatário precisam criar uma conexão entre si, ou handshake, se preferir. Assim, informações iniciais são trocadas entre os dois e o TCP pode então partir para a próxima etapa. Se o IP é a caixa de correio, o TCP é o carteiro. Ele divide os dados que vão ser enviados para o destino em pequenos pacotes e os numera, para depois enviá-los por rotas diferentes ao destino. No destino, esses pacotes então são reunidos para formar o dado completo, seja uma imagem, vídeo, e-mail, página web, etc. Essa montagem é feita na ordem correta, mesmo que haja atraso no envio de alguns pacotes. Caso, devido a alguma obstrução na rede, nem todos os pacotes cheguem ao seu destino, o TCP possui um sistema de tratamento de erros e autocorreção, que pede ao remetente que envie os pacotes que faltam novamente. Em caso da rede estar congestionada, o TCP também pode reduzir o ritmo de envio para manter a qualidade, assim evitando corrupção nos dados. Um adjetivo que o resume é confiável. O UDP, por outro lado, funciona de forma similar, mas com a pequena diferença de que ele não se importa se os pacotes chegam em segurança a seu destino. Isso torna bem mais rápido que o TCP, em troca dessa consistência nos envios. Um adjetivo que o resume é simplesmente rápido. Então, se alguém te perguntar para que serve o TCP, você responde: